Nós estamos aqui fazendo uma pescaria aqui, o pessoal da Alvorada Contabilidade e os meninos aqui da Fazenda Beira Rio. E tem um cara aqui que ficou até 5 horas da manhã agarrando uma menina lá na Playhouse e tá desmaiado, não vem pescar, olha só. O cara tá roncando, né? A galera aí. Filma o Fernandão também, raibão. Tem no cão chupando manga. Olha lá. Não quero aí, ó. Eu quero, né? Deixa pro mocinho, deu um tchauzinho.